peço por todos que aqui estão um abraço de amizade sorridente por dia. A nossa terceira idade assim festeja o carnaval. Vocês repararam? Nem sei a câmara do Gaspar, levou a missa de mim passar. Ah,
sempre olhar para trás e refiou para o Jalarola. Chamou tu. E quando ela foi tomar o nosso sumiu, com os homens que estavam à beira do corredor, esticavam-se todos para a parte de fora. Correm eles. Os golpes, os golpes. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Ai, que tal coisa perfeita está aqui à minha frente, sumiu. Isto é que é pessoal, que nem fica acredita. Ah, senhor Presidente da Câmara Municipal, a quem se deve esta visita? Eu venho convidar a terceira idade desta freguesia, que quer ir para a praia fazer aulas de fisioterapia. A Câmara vem-nos cá buscar e trazer. É só questão de assistarmos o dia. Oh, senhor Presidente, o que é fisioterapia? O que é que isso vem a ser? Dão de comer? É pessoal de comer e cá vou do lado. Fisioterapia é uma ginástica que vão fazer, que é muito adequada à vossa idade, com estas esperanças todas. Ah, nossa ideia. Muito obrigado, senhor Presidente. É cá, por mim sei que vou. Oh, grandíssima aula de quê? Eu, sinceramente, também acho que vou te experimentar. Oh, menino, a câmara da casa, para cima e para baixo, não é da fruteira. Olha, olha só. Gostei-se com o sol da passear. E tu, senhor, onde é que eu ia aproveitar essa tal terapia? Ih, aqui. O que é que me haviam dar para eu ir para a praia fazer essa porcaria? Está calada, tu não sejas enfadonha. Ah, coleiro, não os dão tudo, a gente não gasta nenhum tostão. É aqui? Só quem não tem ponta de vergonha é que foi para isso que vocês valem. Estou inquieta para dizer que sim. Ok. Mas ainda vou, sem dizer ao Joaquim, isso nem pensar. É que se eu for para esta coisa sem dizer, o que me pode acontecer é ficar com a pena a escolher. Thank you.
Com jeito habituam-se ao clima. Vamos embora. Para baixo. Para cima. Para a esquerda. Para a direita agora. Ah, coisa igual e nunca vi. E cá vou-me endeitar agora. Se não há surdo aqui o que me sai-me toda pela boca fora. Isto vá com um jeitinho. É parecia-me que era pior. É só neste bocadinho. É de a minha belesteza, mas este Thomas é muito ai, bom. Ai, um lindo que está no lindo. É mesmo desta maneira. E não se esqueçam, na terça-feira, estarem cá à mesma hora. Ah, que vizinha de leitinho. Ai, como se estarão a safar naquela trapinha. Rui! Eu até me falta a fala. Vocês foram um dia e já andam para aí sem bagagem. Ah, Josefa, tu não sabes o que tens perdido? Ah, que coisa da seara! Ora, vês como estou desempenada. Tu estás com fala a vir? Mulher, sim, desta maneira, o meu Joaquim, quer queira ou não queira, a mim ninguém me trava. E se isto for coisa para me revoar? Eu ainda arranjaria o seu avelino para casar e mando o meu Joaquim na fada. Vamos lá, vê se a gente aquece.
Vamos fazer os movimentos de uma forma acertada. Sim, senhor. Ai, vocês! Eu agora não me direito! Ai, Santana! Ai, que cá nunca me parecia que tivesse essa rasteira tanto em projeto! Ah, Josefa! Oh! E vou para cima e vou para baixo! Ai, como estou contente! E nunca mais pare enquanto viste estar a olhar bem! Ai, Carminha! Isto é que é o mundo em guiares! E cá estou capaz de fazer ginástica a noite inteira! É, mulher! E não sei há quantos anos é que eu não jogo desta maneira! Ah, estou de zoar! Por hoje vamos terminar, podem sair com aquela sala. Já acabou! Ai, que me estava a gostar! Olha que o amor já consigo andar sem prestar de bangala! Vês? Como isto deixa o corpo desenvolvido? Olha só para ti! Bem fez o teu marido quando te obrigou a vir para aqui? É, mulher! Olha que só deste pedaço! E cá já ando com sala a fim! Mas deixa-me se que ele obrou a salgadura, ficou em casa, mas não faz mal. Pronto, Tiago, não és de si! É que andar com o braço ligado assim! Até pode parecer uma estupidez! Isto é só por causa de meus vaquinhos, não me partir os dois de uma vez! Mal educada, a enganar severamente. Só que uma vaca apertada, guinda ao dar coisa certamente. Olha ela para estar a cantar! É, há muito ano que não te vejo cantar assim! Esta alegria até me avala! Mas eu estou para aqui a reparar! Tu andas para aí sem bengala! Acho aqui! O doutor da casa de fogo! Senti o mesmo embaraço. Ah, logo, isto deve-se às ciências modernas. Pôs-me de caminho, descrito-me para o braço. Fizer-me efeito foi nas pernas. Louvado seja a pobrinha, menino Jesus. Emily, eu até fiquei para a teta neste moito. Mas não fecha-me a boca para o maldito. Josefa, que eu não acredito que tu estejas a andar assim. É tal em pouco, mas estás a ver. Tu, para o amor deste, toma-me este remoedo todo até ao fim? Ai, era o que eu queria ouvir. Acho aqui. Eu queria continuar. E tinha era medo tu não começasses a briguear. É que só lá para setembro é que chega ao fim. Emily, tu estás a ficar uma desta maneira, tu voa. Tu não vai nem que seja a vida inteira. Posso ir? O teu aqui também não é tanto burro assim. Ah, então me vou, ora se vou. Vá lá. Oh, Joaquim. Estás contente, pá. Olha lá. Olha, Joaquim. O que é que se conta de novo? É, ô. Tu na vês. Que a minha Zoe. Quero saber coisas novas. Ela vai à casa de povo. Fazer o quê? Por causa daquele braço, coitadinha. Às tardes, os remédios que ela está a tomar, acabou foi por tirar o reumatismo que ela tinha. Oh, Joaquim, as coisas não são bem assim. Deixa de ter tanto egoísmo. Sim, a tua Josefa anda na praia, nas aulas de terapia. Anda onde? Na praia, nas aulas de terapia. Aquela coisa de fazer ginástica dia e depois mais um dia. Aquilo vai-lhe tirando reumatismo. Epá! Vocês são a camada de mitreotes! Nunca! Ela jamais caiu nessa tentação! É, homem, pois então vai ao lar de ideias e vê se é verdade ou não. Aí é? Sim. Eu que vou fazer já neste moito.
Joaquim! Que te coisa? Epá! Tu não sejas pá! Deixas aqui na mão! Tu não sejas burro! Não sejas tio muito! Olha, a tua mulher é uma santa para ti! A tua mulher é uma santa para ti! Na vez que... Deixa-me lá essa desgraçada! Tu sabes o que é que precisavas? Sabes o que é que precisavas? Era nessa cara, nessa testa, uma boa cabeçada bem enfeitada, mas alguns que eu não provo... Aqui há algo sujo aqui! É o ó! É o ó! Estou para aqui a pensar... A minha chefa sempre foi uma santa para mim. Sempre foi uma esposa de respeito. É o ó! Eu vou é para a praia neste momento, vou-me ajoelhar à sua frente e pedir-lhe perdão do mal que tem feito. Joaquim. Josefa. O quê? Pelo amor de Deus, tu olha para trás, mas prepara-te para uma coisa muito ruim. Ah, mas tu ainda me assustes sequer. É verdade. Ah, Joaquim! Ai, que tu com esta que me matas. Tu perdoa. A tua Josefa nunca mais te mente. Mas, pelo amor de Deus, tu não me batas na frente desta gente. Oh, Josué. Eu é que peço perdão, podes crer. Tem feito sofrer até aqui! Mas a cara estou a perceber! Ah, Joaquim! Tu estás a bem! Eu acho-te muito fora de ti! É, mulher! E durante a minha vida, sempre fui o ciumento que nunca te deixou em paz! Olha, é verdade! Tu foste a mulher mais séria e mais querida da freguesia de Sombrar! Podes arrepiar! Dora, vamos! Eu quero ser teu amigo! Quero ir fazer ginástica contigo? Para a tal, e já me perguntou-lhe, nos dias de vida que nos podem restar, eu vou fazer tudo para te dar aquilo que eu nunca te dei. Pai, fui de espírito suave. Sei da tua vontade, assim seja. Oh, Ashley, chega aqui. Tu vai num instante à nossa igreja e vê se caiu algum santo a algum altar. E se tu vês curar-te, os santos todos no seu lugar. Ou isto foi a melhor que aconteceu, ou o mundo vai-se acabar. Pode já que ter. Ó, Joaquim, vai-se acabar. Anda cá, minha leite. Nessa cá. Anda cá. O amor é muito forte. Eu gosto de ti. Eu também gosto de ti, mas não precisa andar de rock. E mesmo a acabar, tudo isto é verdade. Como é bom se amar, mesmo a fechadura. Thank you.
chegando à nossa cidade, estamos cientes de ter o teu perdão. Para nós tão importante como o povo nos alimenta.